Você já percebeu seu estômago roncando do nada? E não é só quando você está com fome. Às vezes, isso acontece até depois de comer. Mas afinal, por que o nosso estômago faz esse barulho? Hoje, você vai entender de forma simples o que realmente acontece dentro do seu corpo quando o estômago ronca. Esse som tem até nome, ele é chamado de borborigmo. Apesar do nome estranho, é algo totalmente normal e acontece com todo mundo. O barulho do estômago não vem exatamente da fome, como muita gente pensa. Na verdade, ele acontece por causa